Mês de maio com Maria é na Paulinas Web Rádio. No ar, especial Maria, discípula e missionária comunicadora de Jesus. Neste mês de maio, é muito bom reavivar a presença de Maria, discípula e missionária em nossa vida cristã, seguindo os passos de Jesus conforme os apelos da Igreja. Por meio da devoção à Nossa Senhora, nós queremos despertar o ardor missionário em cada um, em cada uma de nós, em todas as pessoas que participam das comunidades, reunindo-nos em oração. Maria recebe o anúncio do nascimento de Jesus. Alegra-te, cheia de graça, o Senhor está contigo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a tua palavra. Lucas 1:26-38. Irmãos e irmãs, sejam bem-vindos. Neste mês de maio, queremos seguir o caminho de Jesus por meio de Maria. Vamos contemplar a vida de Jesus e de Maria a partir dos textos bíblicos, pois a palavra de Deus ilumina nossos passos. Com Maria, iniciemos nossa oração invocando a Santíssima Trindade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje vamos contemplar Maria, que recebe o anúncio do nascimento de Jesus e que se mostra disponível para acolher a vontade de Deus em sua vida. Alegra-te, cheia de graça, o Senhor está contigo. Os anúncios feitos por Deus, por mais que muitas vezes mudem nossos planos, sempre trazem alegria, porque Ele caminha conosco. Reflexão. O mensageiro de Deus é o anjo Gabriel. Ele vai para Nazaré a uma virgem chamada Maria, prometida em casamento a José, da descendência de Davi, porque essa era a promessa feita pelos profetas. Dessa forma, Deus cumpre sua promessa para a salvação do seu povo. E o anúncio é de alegria, porque Maria é agraciada pelo olhar amoroso de Deus, que quer servir-se dela para cumprir a promessa de salvar a humanidade. Vendo que Maria fica desconcertada com as palavras que não eram esperadas nem sonhadas por ela, o anjo procura tranquilizá-la dizendo: "Não temas, Maria, não tenhas medo." É uma frase que encontramos com frequência nos relatos bíblicos, desde Abraão: "Não temas, Abraão", Gênesis 15:1, passando pelos profetas. O próprio Jesus também pronuncia: "Coragem, não tenha medo." Os anúncios que Deus faz inspiram confiança, porque Ele é o autor e porque nada será impossível com Deus. A resposta afirmativa de Maria: "Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra", revela uma personalidade consciente em acolher o projeto que Deus tem para a humanidade, servindo-se dela. Podemos perceber também o grau de intimidade com o Senhor cultivado pela Virgem Maria. Mesmo sem desejar e sem estar em seus planos, ela afirma sua obediência ao Senhor na participação no projeto divino de salvação. Alegre-se, cheia de graça, o Senhor está com você. Alegre-se, não tenha medo. Não tenha medo, Maria.
porque você encontrou graça diante de Deus. Eis que conceberá, dará à luz a um filho, seu nome será Jesus. Ele será grande, será chamado Filho do Altíssimo, e seu reino não terá fim. Para sempre haverá de reinar. Como vai acontecer? Como isso vai acontecer? Se não conheço homem algum. Virá sobre você e a força do Senhor Altíssimo a cobrirá com sua sombra, e é por isso que o Santo que vai nascer de você será chamado Filho de Deus. Olhe sua prima Isabel, já de idade avançada, também concebeu um filho, a estéril dará à luz, pois para Deus nada é impossível. Rezemos. Todas as gerações vos proclamem bem-aventurada, ó Maria. Vós acreditastes no anúncio do arcanjo Gabriel, e em vós se cumpriram grandes coisas que ele vos anunciara. Todo meu ser vos louve, ó Maria. Tivestes fé na encarnação do Filho de Deus em vosso seio virginal, e assim vos tornastes Mãe de Deus. Ó Maria, alcançai-nos uma fé viva, firme e ativa, fé que salva e santifica. Que o Evangelho seja pregado a todos e seja acolhido com docilidade. Que em Jesus Cristo todos se tornem filhos e filhas de Deus. Amém. Invocamos a bênção de Deus com o texto bíblico de Números 6, 24 a 26. O Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça brilhar sua face e tenha piedade de ti. O Senhor levante sua face para ti e te conceda a paz. Que o Deus misericordioso nos abençoe. E com Maria, levemos paz e alegria para as nossas famílias. Amém.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Para viver hoje, ser como um anjo anunciando boas notícias a quem se aproximar de mim. Você ouviu o especial Maria, discípula e missionária, comunicadora de Jesus. Apresentação, Irmã Helena Coraza.